E aí pessoal, beleza? Vou ter aqui com mais um vídeo de Hitman 2016. E vamos lá, né, da sequência aqui ao meu detonado. Parei exatamente em Paris. E dessa vez, dessa vez vai ser o profissional. E como vocês podem notar ali, ó, como é que chama? Meu domínio ali, né, dessa missão no profissional. É 9/10, porque eu deixei exatamente as missões necessárias para vocês verem no vídeo, né? Porque eu deixei as missões principais para vocês verem agora, beleza? Assassino Silencioso, traje 47. Assassino Silencioso, traje 47. E velocidade terminal, tá? Esse aqui vai ser o jeito que eu vou me livrar dos meus dois alvos, ok? Fazendo essa conquista aqui. Conquista não, né? Esse desafio. Tá escrito ali, ó, empurrada a alien em cima do Victor, beleza? E ali do ladinho tá escrito, ó, o que que muda do profissional pro normal, tá? Tá tudo ali do nosso lado direito. Quem quiser ler aí, fica à vontade, beleza? Mas o que vocês têm que saber mesmo é que ficou difícil pra caramba, mano. Ficou muito difícil. Mas enfim, vamos entrar aqui na missão então, ó. Deixa eu me ver aqui. O meu planejamento. Vamos levar o silenciador, né? Óbvio que tem que levar o silenciador. A roupa, com óbvio também, né, que é o traje clássico do 47, tapete vermelho, tá, pra manter a tradição. Vamos levar moedinha, e além da moedinha, acho que eu não vou levar mais nada, cara, é só moedinha mesmo, o resto é resto. Mas vamos levar essa anti-fechadura aqui, né, só por precaução, mas a gente não vai usar, tá, o importante é você levar a moeda. E é isso aí, as missões que eu vou fazer vão ser essas quatro, e vamos lá, né. Foi meio complicado, mas eu consegui, cara. Os itens estão muito amoitados. Os itens não estão mais no mesmo lugar, cara. Não estão mais. Um item que tava tipo de bandeja para você pegar, agora se você quiser pegar, você vai ter que achar o cara que tá carregando o item que você quer, mano. É uma desordem esse mapa do profissional. Mas eu consegui, sozinho. Vamos lá, parte pra missão. Ok, pessoal, começando aqui, vamos pular a cutscene, tá? É importante você pular a cutscene. Pra você meio que ficar adiantado na fase, né? Então vamos correndo aqui, que não um desordeiro, que não é uma criança atrás de doce. E vamos para o nosso atalho ali, né? Embaixo da escada, que é o lugarzinho ali manjado já, né? Vamos vir por aqui, ó. Entrar aqui, descer as escadas, ok? Chegou aqui, vamos pegar o revólver, que a gente vai ter que destruir aquela câmera ali, ó. Senão ela vai ver, tá? Se você ler a descrição do profissional, você vai ver que. Se você for visto pela câmera, você vai perder pontos, tá? Mesmo você destruindo o bagulho lá, destruindo as evidências, você vai perder ponto, ok? Assim que o cara virar ali, ó, pra dentro do vestiário, você vem e dá um tiro na câmera, beleza? Deu um tiro na câmera, vamos seguir o vacilão. Vamos vindo, tá ali já, ó. Passa pra cá. Ele passou, você vai correndo também. Corre, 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 corre. Chegou aqui na adega. Aqui na adega você entra, tá? Vem aqui pela direita. E aqui que é o pá. Vamos parar aqui o vídeo, tá? Pra vocês entenderem mais ou menos o que eu fiz. Assim que o cara passou ali, né? Por baixo da escada e entrou no vestiário, tá? Se você se acompanhando com o instinto, assim que você vê que ele virou assim numa entrada, você atira na câmera, tá? Se você atirar antes, o cara vai perceber, ok? Então por isso que tem que esperar ele distanciar um pouco. Senão ele vai ouvir você atirando na câmera. E como eu tava dizendo, se a câmera te ver, mesmo se você destruir as evidências, você vai perder ponto, tá? Isso no profissional, ok? E aqui agora é uma parte um pouco difícil, beleza? Que é o seguinte, tem três cozinheiros nessa cozinha aqui, né? A cozinha do nosso lado direito. Um deles vai chegar perto da gente, e a gente vai usar a moedinha para distrair ele, ok? Só que tem um encostado lá no fogão mexendo na panela. Se você ficar acompanhando ele com instinto, você vai ver que ele vai parar, que num momento ele vai, em um momento, né, ele vai parar para meio que experimentar a comida dele. E a gente vai ter que passar por trás desse cara aí, né, que tá na panela. Se ele estiver experimentando a comida, ele vai te ver passando, certo? Então você tem que meio que calcular a hora certa. Um cozinheiro vai encostar perto de mim aqui, né? E quando o cara lá da panela começar a experimentar a comida, a gente tem que tacar a moeda para distrair o que tá próximo da gente, ok? Vocês vão ver. Chega aqui, ó. Já equipa a moeda. E vai vir um pra cá, ó. Tá vendo? Aquele cara vai vir pra cá, ó. Um vai vir pra cá e o outro vai vir pra panela. Beleza? Tá vendo, ó? Um vai encostar aqui.
A gente tá prestando prestar atenção naquele da panela ali, tá vendo? Assim que começar a experimentar, ó, começou a experimentar, você pega a moeda e taca lá dentro. Beleza? Taca lá dentro. O tempo desse cara aqui, ó, tá vendo? Ele vai perceber quando alguma coisa e vai lá verificar. Quando ele liberar o caminho pra gente passar, ele ali já terminou de experimentar a comida, tá vendo? Passou. Terminou de experimentar a comida, ó, você vem correndo e entra aqui, tá vendo? O tempo deu certinho. O cara virou ali e liberou a passagem pra gente. Assim que eu passei, o cara que tava experimentando a comida parou de experimentar a comida, certo? Então, tipo assim, ó, time certinho, cara. Eles não têm noção do tempo que eu demorei pra conseguir perceber essa paradinha aqui, beleza? Foi meio complicado, mas eu consegui. Mais uma coisa, tá? Uma informação à parte aqui. O cara que a gente distraiu, se você nocautear ele, né? Que a gente distraiu com a moeda, se você nocautear ele. Ele vai ter veneno emético, sabe? É o veneno emético, que é o veneno de rato, né? Aquele que a gente usa para fazer as pessoas vomitarem, certo? Então, se você está tentando fazer os desafios no profissional e não sabe onde está o veneno de rato, um tá aqui, tá? Eu não sei se tem mais, eu sei que tem esse. Que eu enforquei esse cara e caiu o veneno de rato dele. Então, se você está precisando aí, tá aí uma informação a mais. Mas enfim, você passou daqui, você o jogo te dá O jogo ele tipo assim, ele deixa você salvar o jogo uma vez, certo? Então se você quiser salvar o jogo agora, é uma boa, tá? Você salvar o jogo agora, porque tipo assim, daqui pra frente você pode embaçar o tempo que você quiser, certo? Porque tipo assim, não é mais nada cronometrado, certo? As ações que eu vou fazer, tipo, faz os meus alvos interromperem na hora o que eles estão fazendo para fazer o que eu quero que aconteça aqui, ou para fazer com que aconteça o que eu quero, beleza? Então tipo assim, a partir daqui não é mais nada cronometrado, é tudo do seu tempo, beleza? Mas vamos dar continuidade aqui. Vamos subir as escadas, certo? Vamos até lá no final, que a gente vai sair no segundo andar, né? A gente precisa pegar o controle remoto dos fogos de artifício. Então chegou aqui, ó, você já entra aqui. Vamos ver aqui, dá tempo. E encosta aqui na caixa. Encostou na caixa, ó, você vem reto pra frente e depois pra cá, beleza? Tem que fazer esse caminho. E aqui vai iniciar um diálogo, certo? Vamos ter que esperar um tempinho, ó. Tem uns seguranças dando a volta aqui, tá? Fique esperto com eles. Assim que o diálogo acabar, ó, vamos esperar que o diálogo acabar, a gente vai ter que desligar isso aqui, ó. Beleza, desliga. Desligou, você vai reto e depois vira, beleza? Senão o camarada ali vai te ver. Você fazendo isso, um vai vir verificar aqui o aparelho, ó, e o outro vai embora. O outro vai embora. Então você já vem aqui por trás desse aqui, ó. E nocauteia ele, beleza? Neutraliza ele. Tá vendo? O outro ali foi embora que ele nem quis saber de você. Pega o corpo do cara. Pega o controle remoto. Vamos esconder esse corpo aqui, tá? Tem que ser rápido. Porque estão os guardas ali atrás, beleza? Chegou aqui, ó. Você já gruda aqui. Fecha a porta. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Beleza. Deu tempo, deu tempo. Tem um carinha descendo ali, ó. E vai dar merda. Vamos esperar um pouquinho, ó. Tem umas seguranças ali que eu falei pra vocês, ó. Por isso tem que ser rápido. E tem aquele cara ali descendo a escada, beleza? Só que tem que esperar esse cara aqui sair daqui também. Senão não vai dar muito certo. Vamos lá. O tempo vai estar tudo errado, ó. Quer ver? Mas como eu disse, não é nada cronometrado, tá? O importante é você pegar o controle, o detonador remoto pros fogos de artifício. Só que esse item aqui é um item suspeito, tá? Então você não pode ficar com ele na mão. Se alguém te ver com esse item na mão, vai dar BO. Beleza, vamos esperar esse cara passar, ó. Ai, meu Deus. Ele passou, a gente tem que ir lá pra trás, ó. Vamos vindo por aqui. Corre aqui pra dentro, ó. Vê onde esse guarda tá. Se ele estiver longe, você passa correndo. E vem correndo, que nem louco. Beleza. Dá um tempinho aqui, ó. Aqui nesse lugar, exatamente aqui, você vai pegar seu revólver, jogar no chão, beleza? Depois você vai pegar o detonador remoto, ativar os fogos de artifício. Ativou os fogos, você joga ele no chão. E sai, beleza? Só isso. Aqui a gente já pode andar livremente, beleza? Por que que tem que fazer isso? Porque a gente tem que passar pela revista. Se você tiver com o detonador ou com o revólver, aqui vai dar BO, beleza? Então você já ativa os fogos de artifício e larga tudo lá. Passando pela revista, a gente vai para a área VIP, né? Que é lá na reunião da Iago. E aqui a gente já tá mais sossegado. Vamos vindo aqui tranquilamente, sereno, como. Sereno, vamos vir tranquilo aqui. Entrou aqui na porta. E aqui é onde a Dália Margolis vai vir ver os fogos de artifício. Já tá até aqui, ó.
Se o Victor estiver lá embaixo, o Victor estiver lá embaixo, você empurra a vadia, beleza? Empurra ela. E já era. Empurrou ela, sai correndo. Tá, você não foi visto. Você não foi visto. Esse que é o importante. Pra quem não entendeu, assim que você ativa os fogos, a Dália e o Victor vão ficar exatamente no mesmo rumo, certo? E a Dália vai ficar aqui na varanda, aqui na parte de cima. E o Victor vai ficar lá embaixo, sim, no mesmo rumo. Então assim que ele encostar na varanda, quer dizer que o Victor já tá lá embaixo, no lugar certo. Aí você só empurra ela, que aí ela vai cair em cima dele, beleza? Só isso. Agora vamos dar no pé, ó. Sair pela porta normal, tá vendo? Ninguém viu a gente. Tá tudo tranquilo. Só achava os corpos, mas enfim. Vamos descer aqui a bagaça. Descendo, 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 ó, beleza. Chegou aqui, vamos descer aqui também. Tranquilo e sereno. E não, não é por aqui, velho. Pô, caralho. A gente tem que ir pra lá, ó. A gente tem que descer lá pra baixo. Mas pra esse guarda passar aqui pra gente poder ir, ó. Ele passou, você vai. Hã? Corre, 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 corre. Beleza. Entra aqui dentro. Eu dei um pause ali atrás porque eu me embananei, beleza? Eu me perdi por um segundo, tá? Eu não cortei o vídeo, tá? Só pra quem já tá na dúvida aí. Eu só apertei pause sem querer, tá? Eu juro mesmo. Foi sem querer. Mas enfim, chegou aqui, ó. É a parte da cozinha. Com a parte meio perigosa, velho. Vai ter que esperar o camarada ali virar. Vamos dar aquele timezinho maroto. Ok, eu acho que é agora. Virou. Vamos abrir a porta aqui e sair correndo. Corre, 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 corre. E volta aqui pra trás. E já era, a saída tá logo ali, ó, como vocês já podem ver. Vamos vir aqui correndo numa boa. Chegou aqui, se dá aquela olhadinha de leves pra ver se não tem ninguém pra encher o saco. Se o cara estiver longe, dá tempo pra você passar correndo, tá? Não se preocupe, passa correndo e sai. Ai, caralho, não deu. Ah! Passei, passei! E é isso aí, pessoal. Missão cumprida. Aqui vai ter a cutscenezinha que não interessa mais, tá? O importante é isso aqui, ó. Assassino silencioso, traje 47, velocidade terminal, assassino silencioso, traje 47. E ainda ganhando o explosivo do Napoleão. E consegui o nível de domínio 10, beleza? Nossa, foi muito tenso, mas vocês não têm noção. Mas enfim, eu já mostrei pra vocês o que eu queria, né? Vamos ver aqui a minha pontuação, ó. Eu consegui o rank Assassino Silencioso, como vocês podem ver. A pontuação no profissional é multiplicada por 3, né? Então deu 505.908. Cumpri o objetivo, não fui descoberto. O assassinato não foi, não foi percebido, né? Foi, tipo, por acidente, então não foi percebido. Sem corpos encontrados. Teve corpos encontrados, né? Mas foi como foi assassino por acidente, então não tem problema nenhum. Não fui visto pela câmera. E já era, foi 6 minutos e 21 segundos. E ainda concluí os desafios que faltavam, beleza? Então é isso, essa é a missão. Nossa, meu, eu tô meio em choque, né? Porque eu meio que fui de tipo assim, eu treinei pra fazer a missão, mas eu não cheguei a cumprir a missão, entendeu? Porque eu queria fazer o desafio junto com vocês, então eu não cumpri a missão. Fiquei meio em choque. Mas enfim, então eu tô ficando por aqui, pessoal. Esse foi o primeiro vídeo no ranking profissional. E o próximo vídeo já vai começar Sapienza, tá? Paris já acabou. A próxima parte agora é Sapienza. Então eu vou ficando por aqui, comenta aí, avalia aqui em gostei se vocês gostaram desse vídeo, tá? Adicione os favoritos se esse vídeo te ajudou alguma coisa. E é isso aí. Só queria relembrar, tá, que esse meu detonado é focado em fazer você aprender, ok? Não é focado em maior pontuação. Não quero bater recorde mundial nenhum, tá? Então, tipo assim, 505 mil é uma pontuação alta pra mim. Mas, sei lá, pra quem é mais hardzera aí, né? Isso aí não serve ser nada. Se você vem aqui no placar de líder, deve ter 700, 800 brincando. Então, meu foco aqui é ensinar vocês a passar. Até um método fácil para vocês passar lá. 600 mil, nem fui tão ruim assim. Ó. Eu tô em, sei lá, 523º, sei lá se é 500º, 540º, sei lá. 523 na posição. Não fui tão ruim, não.
Mas enfim, vou ficando por aqui. Fui e até mais. Zero é só pros fortes, hein? Zero é só pros fortes. Não é todo mundo que consegue tirar zero, não. O cara tem que ser o gênio.